É, galera, então, né? O que eu posso falar desse jogo aí que acabamos de assistir? Corinthians 1, Flamengo 1. Bom, o que eu posso dizer, galera, é que nesse jogo, por incrível que pareça, né, ganhamos um título nesse jogo. Sim, fomos campeões nesse jogo, né? Sabe qual foi o título que ganhamos? O título foi: não perdemos pro Flamengo. Esse foi o título. É um título podre comparado à história do Corinthians, né? Vocês não acham, não? Eu acho. Porque o empate, pra quem assistiu o jogo, sabe que o empate foi lucro, né? E lucro demais. Porque, mais uma vez, o Corinthians recebe o Flamengo em Itaquera, não joga desgraça nenhuma, entrega a bola pro Flamengo e fala: me ataca, Flamengo, me ataca que eu gosto. Toda hora que é Corinthians e Flamengo em Itaquera é essa merda. Flamengo com a bola e o Corinthians assistindo, olhando. Podem reparar aí, os últimos jogos, Corinthians e Flamengo, toda hora isso. Mas também, né? Também, como ser diferente? Olha o time que o Flamengo tem e o time que o Corinthians tem. Como ser diferente, né? Né? Tava 1-0 pro Flamengo no segundo tempo. Aí o Mano Menezes olhou pro banco dele, ele pensou: o que que eu vou colocar pra tentar mudar esse jogo? Aí ele colocou o Pedro e o Romero. Beleza, né? É o que ele tem, né? Aí o técnico do Flamengo, que é o interino lá, acho que é Mário Jorge o nome, aí ele olha pro banco dele e pensa: eu tô ganhando o jogo. Tipo, quem eu posso colocar aqui pra melhorar meu time ou pra manter assim? Aí ele coloca Arrascaeta e Gabigol. Nossa, hein? Uau! Que diferença, né, gente? O Mano olha pro banco e ele coloca Pedro e Romero, já o outro coloca Arrascaeta e Gabigol. Olha a diferença. É por isso que ganhamos o título, não perdemos pro Flamengo. Que título, hein? Nossa, eu tô emocionado, gente. Eu chorei quando o jogo acabou. Olha, meu Deus do céu, gente. Mas, olha, foi só mais um jogo pra passar raiva. Olha, eu me estressei demais. Nossa, no gol do Flamengo, o Fagner, o... acho que o Gil também, olhando o Gerson carregar a bola. Meu Deus do céu, mano. Olha, ele só cercando e indo pra trás, Tipo, vai, Gerson, chuta. Chuta que a gente deixa. Meu Deus do céu, gente. Eu não aguento isso, cara. Olha, vamos comentar de alguns jogadores aqui. É, Matias Rojas, olha, meu Deus do céu, cara. Quando vem torcedor e fala: ai, o Rojas tá jogando em posição errada. Cara, ele não tá jogando na posição errada. O que tá faltando pro Rojas é vergonha na cara. O que tá faltando pro Rojas é chamar a responsabilidade de um camisa 10. Ele tá encarnando o espírito de William. Né? Lembram do William? Que foi uma porcaria de camisa 10, mas teve jogos que o William chamou a responsa, né? Já o Rojas não consegue fazer isso, cara. Ele não consegue. Ele não tá jogando fora de posição, meu amigo. Não tá. Né? Porque vocês falam como se ele estivesse jogando de volante, de lateral, de zagueiro. Não, ele tá jogando de meia direita ou até de meia. É a posição dele, é meia e meia direita. O que tá faltando pra ele é vergonha na cara. Sim, o que tá faltando pro Matias Rojas é vergonha na cara. É isso que tá faltando pra ele. É uma personalidade dentro de campo. É isso que tá faltando, tá? Renato Augusto, partida abaixo de novo. Não tá conseguindo render. Pesado dentro de campo. É, ele até saiu no intervalo pra entrada do Juliano. Provavelmente ele deve ter sentido alguma coisa no intervalo. É, não tem nem comentário, gente. É. Renato Augusto... não tá aguentando mais, gente. Sendo bem sincero, não tá. Ele foi bem marcado hoje no primeiro tempo. Ele até teve uma finalização ali, mas chutou muito mal. Então, Renato Augusto não tá conseguindo. Não tá mais. O corpo dele não aguenta mais, né? É, vamos falar de outros jogadores. O Wesley. Ele até que tentou uns lances, mas toma muita decisão errada. O Wesley. É, vamos ver o que mais aqui. O Moscardo. Mais ou menos. Não foi tão bom, mas também... O Moscardo, assim, ele tem potencial, ele mostra ter potencial, mas, sabe, ele é jovem ainda, vai evoluir. Um jogo difícil como esse, ele não conseguiu render como em outros jogos. Ele já vem oscilando também, o Moscardo, né? É, Maicon, pra mim, partida horrorosa do Maicon, cara. Partida horrorosa do Maicon, pelo menos pra mim. Se você enxergou o bom futebol do Maicon, não sei onde, mas... comenta aí, porque olha, gente, na moral, cara, que partida pavorosa do Maicon, cara. Olhem a diferença do Maicon pro Gerson do Flamengo, mano. Olhem a diferença, cara. Não tô nem falando do golaço que o Gerson marcou.
Olha como o Gerson, ele é o motorzinho do time do Flamengo, cara. Olha como ele dá qualidade pro meio de campo do Flamengo. Agora olha o Maicon. Que ganho que ele dá pro meio campo do Corinthians. Olha, gente do céu, cara. Não tem condição o Maicon, mano. Não tem condição. Vamos falar de outro aqui, cara. Yuri Alberto. Mais um jogo que ele se esforça. Teve duas ali chances que cai na perna ruim dele, que é a canhota, né? Teve uma no primeiro tempo que ele rouba a bola, né? Ele foi bem roubar, pressionar e roubar, só que caiu na canhota, acabou chutando fraco, né? E teve outra que o Gil, né? O Gil, ele rouba a bola, vai pro ataque, dá uma de meia, enfia a bola pro Yuri Alberto, só que a bola é meio forte, né? E o Yuri Alberto chuta sem ângulo pra fora. Foi um jogo que o Yuri Alberto se esforçou, mas ele acabou, sabe, a bola não chegou nele, sabe, direito, como deveria. Então, sofreu na partida o Yuri Alberto. O Juliano, cara, o Juliano, ele até deu um bom chute de fora da área, mas não dá, o Juliano não agrega nada ao time, sabe, ele não consegue agregar, o Juliano. Não tem condição, cara, ele não consegue agregar. Eu não sei se com o Mano Menezes agora ele vai fazer o Juliano jogar alguma coisa, mas, cara, ele não consegue agregar nada ao time, o Juliano, não tem jeito. Teve o Bruno Mendes que saiu com uma dor na lombar no primeiro tempo, entrou o Fagner. O Fagner que sofreu muito pro Bruno Henrique. Nossa, como o Fagner tá lento, velho. Mano, tudo bem que o Bruno Henrique, ele é rápido pra caramba, ele tem velocidade, mas, cara, teve pelo menos uns dois ou três lances ali que o Bruno Henrique disparou nas costas do Fagner, cara. Olha o Fagner, gente. O preparo físico dele tá horroroso, mano. Horroroso, o Fagner. Cara, teve lances ali que ele poderia ter comprometido. Não foi bem o Fagner. Aí tem o Fábio Santos, né? Fábio Santos que errou o lance ali no segundo tempo, que ele escorregou ali, e aí o Luverissimo salvou. Não comprometeu muito, mas sinceramente, gente, não era jogo pro Fábio Santos. Não era. Ele até fez o gol de pênalti legal. Pelo menos pra isso ele serve ainda. Mas não era jogo pra ele. Na minha visão, cara. Na minha visão. Se o Flamengo vencesse com um gol ou gols assim, em cima do Fábio Santos, eu não ia criticar ele. Eu ia criticar o Mano Menezes, cara. Porque, mano, era hora de poupar o cara. Ele tá sendo o principal alvo da torcida. Eu, pelo menos, eu xinguei ele pra caramba num vídeo de análise do jogo contra o Fortaleza. Cara, era hora de poupar o cara e pôr o Bidu. E eu não tô falando que o Bidu seria o melhor jogador do jogo. Pra mim, seria outra porcaria em campo, o Bidu. Né? Não tô comprando aqui pro Bidu ser titular. Mas, cara, ó, por exemplo, se o Mano Menezes colocasse o Caetano na lateral esquerda, eu ia chegar assim e falar, pelo menos o Mano tá tentando alguma coisa. O Fábio não tá bem, o Bidu também não tá, pelo menos ele tá testando. Podia dar errado? Podia. Mas pelo menos eu ia elogiar o Mano por uma tentativa, sabe? Mas, cara, ele colocar o Fábio Santos, mano, expor ele assim, é um dos mais criticados pela torcida. Eu não concordei com a escalação do Fábio, critico o Mano Menezes por isso. É começo de trabalho, mas não deveria ter escalado. Ele fez o gol de pênalti, legal, chamou a responsabilidade, o que é uma coisa legal do Fábio Santos. Ele não foge, não foge da responsa, foi lá, bateu o pênalti, fez, mas não era pra ter jogado hoje, não era. Então, gente, é isso, né? Não tem mais o que se comentar. O Romero entrou bem, não, criou uns lances ali pela esquerda. Que mais que eu posso falar aqui? O Felipe Augusto, até achei interessante o Mano Menezes colocar o Felipe Augusto junto com o Yuri Alberto. Até achei interessante isso. Pô, o Felipe Augusto no final teve uma chance ali do meio de campo. Se ele faz aquele gol, mano. Ai, cara. Se ele faz aquele gol, dá vitória pro Corinthians. Meu Deus do céu, gente. Meu Deus do céu. Mas enfim, né? Não, não perdemos. É o nosso título. O título desse ano. Não perdemos pro São Paulo em Itaquera. Primeiro título. E não perdemos pro Flamengo em Itaquera. Segundo título. Olha só. Dois títulos esse ano. É uma vergonha. Pois é. Então é isso, gente. Comente o que vocês acharam do jogo. A minha alegria é que vamos ficar 10 dias sem jogar. Antigamente eu lamentaria, mas hoje eu dou graças a Deus, né? Porque pelo menos eu não me estresso. Mas vamos ver se o Mano Menezes aproveita esses 10 dias pra treinar o time, dar um mínimo de organização, um mínimo de organização, né? O Luxemburgo teve a data FIFA no mês passado, né? Não aproveitou nada, né? Vamos ver se o Mano Menezes consegue aproveitar. Esperamos, né? Próximo jogo contra o Fluminense no Maracanã. Só isso. Mas enfim, né? Comente o que vocês acharam. Se gostaram, deixem seu like, por favor. Se inscrevam no canal e compartilhem o conteúdo, beleza? Tamo junto. Valeu. É nóis. E alguém salve o Corinthians, porque, meu Deus do céu, faltam 14 pontos pros 45. Tá quase.